Observe a sequência de números que foi criada por meio de um padrão. O 11º termo dessa sequência é um número formado por uma quantidade de algarismos igual a... Aí você... Meu Deus! Olha aí o número. 1, 1, 2, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 8, 1, 2, 4, 8, 16, 1, 2, 4, 8, 16, 32. O que que tu repara aí, cara? O primeiro é 1. O segundo é 1, 2, né? Aí vem o terceiro, 1, 2, 4. Vem o quarto, 1, 2, 4, 8. Vem o quinto, 1, 2, 4, 8, 16. Vem o sexto, 1, 2, 4, 8, 16. Ó, botei uma vírgula. 16, 32. Aí esse tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? 8, 9, 10, 11. Tem 11 termos, tudo bem? Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Repara, todo mundo aqui está com uma potência de 2, ó. 1 e 2, ele multiplicou. 1, 2, 4. Aí aqui vem 1, 2, 4, 8. 1, 2, 4, 8, 16. Vai multiplicando por 2 e botando. 1, 2, 4, 8, 16, depois 16. Se eu multiplicar por 2, vem 32. Esse número aqui, eu vou botar aqui em cima, porque ele vai ficar grande, vai ficar 1, 2, 4, 8, 16, 32. 32 vezes 2 é 64. Esse é o número. Esse número aqui vai ser esse número anterior. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. 64 vezes 2, 128. Reparou? Esse é o número. Já esse aqui vai ser o anterior vezes 2, né? Então vai ficar 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. É isso. Esse aqui... Eu vou pegar todos aqueles números que tem ali. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. E aí eu vou multiplicar 256 por 2, que dá 512. Então, esse vai ser o número, tá? Opa, calma aí. 512. E o número que nós queremos, que é o 11º, vai ser todo, vão ser todos esses números aqui. Quais? 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. 512 vezes 2 dá 1024, tá? Vou fazer aqui direito. 512 vezes 2 dá 1024, reparou? Ele sempre pega o número que já tem e multiplica o último por 2, ó. 1, 1 vezes 2 é 2, vira 12. Já tinha 1 e 2. 2 vezes 2 é 4. Já tinha 1, 2, 4. 4 vezes 2 é 8. Ele vai sempre botando. Então o número é esse. Agora tem que ver quantos algarismos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tem 23 algarismos. Então, qual é o meu gabarito? Letra D.